Fala, meus amigos traders, tudo bem com vocês? Espero realmente que sim. Pessoal, é o seguinte, estamos finalizando as nossas operações com o robozinho na data de hoje, tá? Hoje, dia 10 do 6. Vou mostrar aqui o final para vocês, tá? É automático, não precisa fazer nada, o robô tá fazendo sozinho. Provavelmente já vai sair no gain agora, tá? Se não sair no gain agora, daqui a pouquinho sai. Mas enfim, vou falar hoje aqui também sobre uma atualização que eu estou finalizando aqui para o nosso robozinho Pereirinha Prime de gradiente linear. Também vai servir para o Pereirinha Storm e também é um mini, vamos dizer assim, gradiente linear, tá? O Storm ele vai até 5 linhas de grade, tá pessoal? Você consegue fazer uma entrada e até mais 5 linhas de grades nesse robô. O Pereirinha Prime, ele você consegue fazer uma entrada principal e até 50 reentradas. Essa é a diferença dos dois, tá? E qual será essa atualização? Essa atualização se dará pelo seguinte, pessoal. Quando tiver movimentos muito fortes, quem vai aproveitar mais isso vai ser o Pereirinha Prime. Mas o Storm também vai aproveitar essa situação aí, mesmo tendo menos linhas gradiente, vamos dizer assim, tá? Então o que acontece? Quando tiver movimentação muito rápida, por exemplo, eu fiz uma entrada nesse ponto, teria que fazer uma reentrada aqui e uma reentrada aqui, certo? Se tiver movimentação muito rápida de queda, ele vai pular essas ordens. Por quê? Porque não dá tempo de colocar uma ordem quando o movimento é muito rápido, tá? Isso eu fiz propositalmente já, para que não se alavanque muito quando tem uma movimentação muito rápida. Só que o que acontece? Na versão atual, ele desce a movimentação rápida, e a hora que ele para a movimentação, ele só vai entrar nas ordens quando voltar naquela determinada linha para fazer as entradas. Essa alteração vai ser o seguinte: por exemplo, ele fez a entrada aqui. Tem uma reentrada aqui, uma aqui. Três reentradas, tá? Em três linhas do canal. Opa, será que vai dar um stop ali? Tomara que não, né? No finalzinho, praticamente no gain. Enfim, o que acontece? Quando ele fizer essa movimentação rápida e pular essa reentrada e essa reentrada, e o preço parar nessa reentrada, o que vai acontecer? Ele vai entrar com as três reentradas em um lugar só. Automaticamente, se ele voltar um pouquinho, ele já dá o gain, tá? Eu vou ver se eu consigo, se eu desenho para vocês aqui, para ficar mais fácil de visualizar, tá? É que se eu pausar a tela aqui agora, a gente vai perder as operações, eu não quero pausar. Então vamos acompanhar essas operações no finalzinho e eu já mostro para vocês entenderem exatamente. Mas basicamente tem um movimento muito rápido, ele vai pular a primeira, a segunda, a terceira, a quarta, enfim, quantas reentradas forem necessárias no movimento aí. Só que a hora que parar essa movimentação rápida, ele vai entrar com todas as reentradas em um único lugar e colocar as saídas nos lugares corretos, originais, tá? Isso vai facilitar muito aí a saída, porque a saída geralmente sendo curta, você consegue sair aí rápido da operação, belezinha? Bom, basicamente é essa a atualização. E aí? Vai pro gain, vai pro stop. Vai pro gain, vai pro stop. Daríamos que fosse pro gain, né, pessoal? Bora, bora, bora. É o seguinte, pessoal, se der um stop aqui, eu vou parar as operações. Por quê? Como eu falei para vocês, já estava muito próximo do gain total. Muito próximo do gain total. E a gente não vai correr riscos aí desnecessários, tá? Então, já estava praticamente com R$ 600. Se a gente der um stop agora, vai estar com 90, 90, 180. Vai estar com R$ 400 aproximadamente, tá? A gente finaliza com R$ 400 e boa, beleza? Mas isso não há necessidade de fazer. O robô, ele pode continuar trabalhando sozinho, inclusive reverter a situação e sair no gain total novamente, mesmo se tiver um loss nessa operação, tá? Mas, para preservação do capital, ainda mais por ser uma segunda-feira, tá pessoal, segunda e sexta-feira são os dias mais complicados da bolsa aqui, tá? Então, se tomar um stop nessa operação, eu vou finalizar a operação aí, o robô, vou pausar o robô e boa, belezinha? Basicamente é isso. Bom, vou fazer o seguinte, pessoal, eu vou deixar rodando a operação até dar o gain ou loss e já volto aqui para falar com vocês, belezinha? Só um pouquinho já volto. Bom, pessoal, voltando aqui, ó, foi stop, tá? Foi stop, faz parte. Ficamos aqui com R$ 390,75. Lembrando, pessoal, não precisa parar antes, tá? Eu só vou parar antes porque eu verifiquei e já estava muito próximo do gain que sai antes, não há necessidade, mas eu fiz isso para proteger aqui o capital, porque já estava muito próximo, faltava R$ 16, R$ 15, mais ou menos. Bom, vamos lá. Deixa eu ver aqui quanto foi a máxima que chegou, tá? Bom, resultado nosso, pessoal, estamos com R$ 983 positivos no nosso robozinho, tá? Lembrando, o nosso objetivo aqui é R$ 2.000. Estamos na luta aí procurando os R$ 2.000, mas está tranquilo ainda. Falta não, né? Não tem limite de dias. Mas estamos aqui há 17 dias operando e estamos no positivo, tá? Com um robozinho totalmente automático. Lembrando, não precisa fazer configuração nenhuma na mão. Ou melhor, não precisa sair na mão, que nem eu saí. É que nem saiu aqui, eu zerei, tá? Ele saiu sozinho e eu zerei o robô para ele não trabalhar mais, tá? Não precisa fazer isso. Se deixar ele rodando ali, muito provavelmente ele recupera. Só que pode ter o risco de perder tudo. Como ficou muito próximo do objetivo, eu resolvi sair, como eu expliquei para vocês, tá? Bom, vamos lá, pessoal. Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó, como que foi as operações de hoje, ó. Ficamos aqui um pouquinho no negativo, tá? Mais ou menos aqui, quanto? Não tá dando para ver aqui, tem um monte de coisa na minha frente. Ó, R$ 66 negativo, bem tranquilo, né? E o máximo aqui, ó, bateu 624. Descontando as taxas, deu lá 580 e uns quebradinhos, que nem vocês viram lá, tá? Tivemos uma operação no loss logo no início do dia. R$ 184, às 9h21. Depois só foi gain, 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 até essa última operação aqui que deu loss novamente, tá? Basicamente foi isso.
Bom, deixa eu maximizar isso aqui de novo. Eu quero mostrar para vocês que eu falei a respeito, cadê o point fix aqui? A respeito da nova atualização que vai sair pro gradiente linear, pro Pereirinha Prime, e vai servir também pro Pereirinha Storm, que eu vou colocar nos dois, tá, pessoal? Bom, vai ser o seguinte, ó. Imagina que você fez uma entrada neste ponto aqui, tá? Fez uma entrada neste ponto aqui. Aí você teria uma reentrada neste ponto, uma reentrada neste ponto, uma reentrada neste ponto, e uma reentrada neste ponto. Vou colocar mais uma aqui, tá? Que o Storm tem 5. 1, 2, 3, 4, 5 reentradas, tá? É, vamos imaginar que essas reentradas são um contrato cada um. Um contrato cada uma. Deixa eu... cadê a borracha? Coloquei errado. Vamos imaginar, pessoal, que seja aí um contrato cada um. Vou fazer só um risquinho. Um contrato aqui, um contrato aqui, um contrato aqui, um contrato aqui e um contrato aqui, certo? Aí o que acontece, pessoal? Você está numa operação, nós estamos numa operaçãozinha. Eu vou colocar em azul. Pega vermelho mesmo, vai. A gente está em uma operação, pessoal. E aí o preço que está aqui, ele desce rapidamente, barbaramente, absurdamente até aqui. Quando o preço desce com tanta intensidade, o que vai acontecer? Ele vai pular... Opa! Cadê? Pera, borrachinha. O que vai acontecer, pessoal? Ele vai pular essa ordem, ele vai pular essa ordem, ele vai pular essa ordem e ele vai pular essa ordem. Isso se o preço for com muita intensidade, com muita velocidade, tá? Ele vai pular as quatro ordens. No gradiente atual, o que acontece? Ele vai fazer essas reentradas quando ele voltar nessa região, tá? Isso foi pensado para quê? Para não se alavancar muito, tá? Senão quando desce com tudo, 1, 2, 3, 4, 5 contratos, e aí já está muito próximo do stop. Se eu não entro aqui, não entro aqui, não entro aqui, não entro aqui, na realidade eu só desci com a ordem que eu estava no início do dia, tá? Então se foi um contrato de entrada, você vai estar aqui embaixo com um contrato apenas. Muito mais difícil de chegar no seu loss, beleza? Aí o que acontece com essa versão nova, tá, pessoal? Com essa versão nova, em vez de você entrar com um contrato por canal, quando voltar, ele simplesmente vai pegar aqui, ó, e neste último, neste último canal, tudo isso aqui é de forma invisível, tá, no robô, você não vê os canais, tá, pessoal? Mas nesse último canal, ele vai entrar com o total de contratos, 1, 2, 3, 4, na realidade 5, tá, pessoal? Falei errado, porque tem a entrada deste canal aqui também. Então ele vai entrar aqui, ó, com 5 contratos, tá, pessoal? Opa, vou ver se eu consigo escrever aqui, vai que isso. Doideira que é isso aqui. Enfim. Cadê o lápis? Era pra ter um lápis aqui, não tem? Eu não sei mexer muito com isso aqui, pessoal. Só tô péssimo com isso aqui. Isso aqui, né? Deixa eu ver se é lápis aqui. Ah, é. Aqui, ó. Pronto. Vai entrar com 5 contratos nessa região aqui, tá? E o que vai acontecer, pessoal? Quando entrar com 5 contratos aí? Automaticamente, entrou com 5 contratos aqui. Entrou com 5 contratos aqui. Se o seu stop gain for um alvo curto, assim como eu estou trabalhando ultimamente, a partir do momento que ele volta um pouquinho só, ele já vai dar o gain total seu. Sem precisar voltar tudo isso aqui para dar o gain, tá? Basicamente é isso. Vocês conseguiram entender? Bom, vamos lá. Ó, entrada aqui, beleza? Depois reentrada aqui, reentrada aqui, reentrada aqui, reentrada aqui, reentrada aqui, beleza? Imagina que tem 50 reentradas. Pode acontecer também e vai ser da mesma forma. Aí, imagine que tem um movimento muito forte, tá? Este candle aqui, ó. De lá ele veio com tudo aqui, muito rápido, muito rápido. Ele não vai pegar essa entrada, nem essa, nem essa e nem essa. Neste caso, se for muito rápido, tá? Então, automaticamente, ele vai pegar aqui e fazer uma compra de 5 reentradas nessa região aqui, beleza? Basicamente é isso. E aí quando voltar, pessoal, quando voltar, ele precisa voltar apenas um pouquinho para dar o objetivo final seu, beleza? Basicamente é essa função nova do gradiente linear, tanto do Pereirinha Storm quanto no Pereirinha Prime, belezinha? Isso vai ajudar muito em dias de alta volatilidade, em dias de leilão, por exemplo. Se você estiver operando e abrir o leilão com tudo, tem movimento rápido e abrir o leilão, ele vai pegar só as últimas ordens e a hora que voltar um pouquinho só, ele já dá o objetivo do game, tá? É leilão e notícias, né? É, acho que notícias vai valer mais que leilão, inclusive, tá, pessoal? Quando você tiver uma notícia que você esqueceu de desmarcar lá, pra ele não operar nas notícias, ele vai, ou se você já estava na operação quando começou as notícias, ele vai movimentar muito rápido. E nessa movimentação rápida, ele não vai fazer as reentradas, só vai fazer as reentradas no final, tá? Lembrando, isso é a probabilidade, tá, pessoal? Dependendo da velocidade do movimento do mercado, pode ser que ele vá fazendo as reentradas normal. Só que se ele ir devagar nas reentradas, então o robô vai trabalhar normalmente também, entrando e saindo, tá? Mas isso é para movimento de pancada, tá? Essa é a ideia. Ah, e antes que eu esqueça, eu esqueci já, né, de falar uma coisa. Quando ele fizer as reentradas aqui, todas aqui embaixo, tá, pessoal? Todas as 5 reentradas aqui, ó, fez 5 reentradas aqui, tá? Ele não vai sair com as 5 aqui, ele vai sair com uma reentrada aqui. Vou fazer um risquinho. Vai sair com uma aqui, vai certinho, uma aqui e uma aqui, tá? Até pegar o objetivo de gain, tá, pessoal? Ou seja, vai sair com um em cada linha, até pegar alguém. Se o gain deu aqui já, beleza. Deu aqui, beleza, mas ele vai sair com uma reentrada em cada linha. Ou seja, vai acontecer, em alguns casos, da reentrada principal, da reentrada total que você fez aqui,
Ele vai sair, ó, por exemplo, se fosse 50 pontos cada canal. Ó, daqui aqui tem 50 pontos. Daqui aqui teria 100. E daqui aqui 150. Vocês conseguem compreender que é muito mais fácil você chegar no gain quando você ganhar 150 pontos em uma reentrada, por exemplo, do que 50? Então facilita muito mais a saída da operação, belezinha? Basicamente é essa nova atualização que em breve estará disponível para todo mundo. Esse robô Pereirinha Prime, pessoal, sinceramente, é o melhor robô aí que eu vejo na bolsa de valores total, tá? Quem tem noção de operações na bolsa, deixa eu tirar aqui para voltar o gráfico. Quem tem noção de operação, de price action e tudo mais, você pode ganhar muito dinheiro com Pereirinha Prime de gradiente linear, tá? Você pode usar todas essas funcionalidades deles para fazer entradas, por exemplo, aqui, ó. O preço caiu pra caramba. Fez esse martelo. Você poderia fazer uma entrada aqui, tá? Fazer uma entrada de compra aqui, ó. Caiu aqui mais 400 pontos, é isso? 500 pontos. Beleza, ele vai voltar recomprando tudo aqui, ele saiu no gain. Ó, esticou muito aqui, colocou uma entrada aqui em cima no topo, né? Voltou aqui um pouquinho, ó, já saiu no gain, tá? Desceu, começou a ameaçar subir, você coloca uma entradinha. Um gradiente linear é muito top para fazer isso. E ele você consegue fazer de forma totalmente automatizada. Quanto... Cadê o point fix de novo aqui? Totalmente automatizada. Quanto você fazer na mão as entradas onde eu falei para vocês, ó. Ó, venda, compra, venda, compra aqui. Tá andando aqui, mas aqui ainda seria uma compra, tá? E aqui para cima você subiu de novo aqui, venda. Aí você consegue fazer as vendinhas na mão. Com saídas, pessoal, com alvos curtos, tá? Com alvos curtos aqui, ó, de 100 pontinhos. 100 pontinhos no gradiente, automaticamente, quando ele vai fazendo as reentradas, ele já bate o alvo rapidão e você sai no objetivo de gain. Olha, já voltando aqui já, para dar o objetivo de gain, quem comprou aqui com gradiente. Mas tem que ter um gradiente compatível com aquilo que você está fazendo. Por isso que eu falo, para o robô de gradiente linear, Pereirinha Prime, se você tem uma noção de operar a bolsa de valores, noção de price action, tá? Você consegue trabalhar muito bem esses pontos, tá? Você consegue tanto deixar as ordens apregoadas no início do dia, quanto entrar na mão. Ah, eu quero entrar aqui, beleza, coloca a compra aqui, ó, meteu compra aqui, já era. Aí ele começa a colocar a grade sozinha, tá? Ou você quer totalmente no automático, dá também. Ó, pra vocês terem uma ideia, eu tô testando aqui agora, ó. Tô testando aqui agora, deixa eu pegar aqui. No automático, tá? Ó, isso aqui, ó, é o simulador replay de mercado, tô testando agora. Na realidade, já está finalizando, ó, finalizando o dia. Isso aqui é com o robô Pereirinha Prime, com uma estratégia nova que eu decidi, ó, colocou uma entrada agora ali, tá? Baseado em gradiente linear. O gradiente linear, se você souber usar, pessoal, é muito interessante. E essa forma que eu estou testando aqui é totalmente automática. Você não precisa, eu tenho um monte de estratégias, tá? Mas nessa forma é uma estratégia que você não precisa colocar a mão. Você deu play e lá acabou, tá? Ele entra, sai, enfim, tudo. E esse robô, ele já está com essa funcionalidade nova, né? Eu só estou testando antes para depois entregar para vocês, belezinha? Mas nesse teste já está com funcionalidade nova, beleza? Pessoal, quer saber do meu robôzinho Pereirinha Prime? Ou do Pereirinha Storm, o Storm é esse que vocês viram operar agora aqui, que saímos com R$390 positivo, tá? Isso é pra quem tem pouco capital e não tem muito conhecimento de bolsa de valores, é só dar o play lá e boa, beleza? Tem na descrição do vídeo nosso site, que tem todos os valores e tudo mais, e o e-mail, o Telegram também, beleza? E o Pereirinha Prime, pessoal, que é pra quem já conhece um pouco de bolsa, pra quem tem noção, quem tem vontade de aprender mais na bolsa de valores, tem também na descrição aqui o site, tudo lá tem os valores e tudo mais. É um robô muito, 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 muito cheio aí de tecnologia, muito cheio aí de opções boas para você realmente fazer a diferença na bolsa de valores, tá? Bom, tem na descrição, se inscreve no canal também, deixa seu like, seu comentário aí, tamo junto. Até amanhã, amanhã é um novo dia, a semana só está começando. Fiquem com Deus, tamo junto, um beijo para todo mundo, valeu, fui, não esquece de curtir, compartilhar, pessoal, valeu, abraço, fui!